na fábrica de chofar. Olha isso. É o Antílope Kudu. E olha o tamanho desse chifre, meu povo. Tem mais de 1,30 m. Lindo demais essa peça. Quem quer uma peça dessa? Eu gostaria de uma peça dessa. Olha, nós ainda vamos ter no Brasil para vender, viu? Aqui, Mr. David. Shalom, Mr. Shalom, David. shalom, from Israel. Estamos aqui na fábrica Shofar King.